passando aqui na praça. Comitivas pesado, bruto, sertanejo. É top demais. Cargueiro vai pesado aí. Imagem da Santa aí. Nossa Senhora Aparecida acompanhando nós aí, menino. Junto com o Carlinhos, da polícia aí. Ô, Coquinho! Esse cowboy Ju. Vamos lá, aqui no centro de Salmourão, subindo a cidade aqui. Vamos passar ali pelo centro. Comitiva, as pesado, bruto, sertanejo. Comitiva, velha, bruta demais da conta. Imagem Nossa Senhora Aparecida, comitivas pesado, bruto, acompanhado pela polícia aí, ó. Os meninos, é nós que vai. Terceiro ano da confraternização, comitiva os pesado. Os menino bruto. Zé Branco. Estamos chegando aqui, ó. Polícia filmando nós aqui, acompanhando nós. Obrigado aí, o Ito. Sargento Ito. A imagem da Santa aí. Nossa Senhora Aparecida. Aqui o Capivara, aqui no sítio do Capivara, aqui, ó. Agradecer aí o Beto que ajudou. Agradecer o Haru lá de Rubiácea. Agradecer o Rodrigo ali do Caramuru. Agradecer o Nilson. Colaborou com nós aí. Agradecer o Capivara também aí que ajudou, cedeu aí pra nós o sítio aí, pra nós fazer a nossa cavalgada aqui, a terceira confraternização da comitiva Os Pesados. Eita, trem bom demais da conta. Policiamento aí pra poder acolher nós aí, ó. Isso é bom demais, estamos chegando. Graças a Deus, não aconteceu nada. Agradecer meu irmão também que veio lá do Mato Grosso, Fábio, obrigado, Fabião. Veio lá do Mato Grosso para prestigiar a festa nossa aqui lá de Nova Alvorada do Sul. Agradecer minha esposa Silvia. Se não fosse ela junto comigo, a gente não fazia nada. Ô, Carlinhos Paraná, brigadão, Carlinhos. É bom demais, né, Carlinhos? Fica. Ano que vem vai ter de novo. Deus que vai. Ê, trem. É aqui, é comitiva. Os pesado, bruto, sertanejo. As meninas. Aqui é bruto. Bruto, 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 bruto. E é show de bola. É só a comitiva aos pesados pra fazer um trem desse aqui. Aqui resgate a tradição mesmo. Aqui é no cargueiro. Agora vamos pro almoço. Muito bom dia. Vamos aqui de novo a terceira confraternização da comitiva aos pesados, bruto, sertanejo. Estamos saindo aqui do sítio do Capivara. Olha lá o barracão, onde vai ser o sensacional almoço. Agradecer minha esposa que tá fazendo a comida. Agradecer as meninas que tá aí para trabalhar. Ai! Olha o Thiago, o Vinícius que tá lá na fritura. Ô, seu Zé! Ô, Bico, o pessoal do Caramuru aí! Opa, comitiva os tropeiros! Aí sim, ó! Betão velho pesado! Passando aqui, ó! No sítio do seu Devanir Cavalieri! Aê, trem! Olha o cargueiro aí, mula! Olha a carga aí! Opa! É bom demais, é bom demais. Olha o povão passando aí, ó. Descendo aqui, vamos passar o corgo ali agora. Olha um corguinho aqui, ó. Vamos passar o corguinho.
É show de bola, show de bola. Aí pode sair beirando lá. Aqui é o Pantanal. Ô, moçada, começando o Pantanal com o fone na mão. Olha. Olha a moça aqui hoje. Esse é o Zé, hein? Tá fazendo a feira aí. Ah, o Zé, o seu Zé é duro, rapaz. Onde passa? Os meninos bruto. Vai, Manu! Manu lá da Fazenda Pimenta, proprietário da Fazenda Pimenta. Tem que fazer parte da comitiva Os Pesado. Ei, Bi! Pessoal tudo parado lá debaixo da árvore. Ah, meninão do crebinho pesado lá. Ó, tá na tocaia. Ô, menino. Ah, o Vitinho aí do Caramuru. Ô, Vitinho. Opa! Ó, o Gerson pesado aí, ó. Comitiva Os Tropeiros de Caramuru. Vamos, Henrique, é pesado! Ô! Top ou não? Vai, pode passar. Pode passar, chama o couro. Ô, é que dá água pra tropa aí, hein? Ô, Manu! Joga a égua lá, Manu! Vai, Manu! Ô, ô, Zé, vai sair aqui, ó! Ô, Zé! Ali, ó, aquela porteira lá, ó! Desce uma lá de trás, desce pra não cair de porta aí. Segura o canelo aí. Vai passar aí? Vou passar ali. Travessia do Rio Araguaia aí, ó. Olha os outros peitão na sustenta.